A Missa da Meia-Noite é uma série que diz muito se não prestarmos atenção só no que vemos: vampiros, sangue, violência e fanatismo religioso. Indo direto ao ponto, começando pelo fim, a série se trata de erros, culpa e perdão. Eu confesso que cheguei totalmente despreparado para assistir essa série e fui muito surpreendido. Eu mal tinha visto a capa. Uma delas mostra uma igrejinha pequena e na outra mostra um bicho, um ser parecido com um demônio. E eu tomei todas as surpresas possíveis com todos os plot twists que eu vi. E é muito bom ser surpreendido dessa forma, pois torna a imersão na história muito mais profunda. Se você está vendo esse vídeo em busca de referência, ou para decidir se assiste ou não essa série, eu diria para você, assiste, sem dó. É uma série fantástica, muito boa. E eu vou dar o único spoiler nesse vídeo, eu acho, mas que não entrega nada da história. Vai dar muito ruim para todos os personagens, sem exceção. Tudo começa de maneira bem lenta e vai se desenvolvendo. Cada personagem apresentado carrega um sofrimento, uma culpa. Ou foram vítimas ou foram culpados. E a maneira como todos buscam redenção nos traz uma certa empatia por vários personagens. O Riley matou uma mulher em um acidente de carro por dirigir embriagado. Ele cai em si ainda bêbado e já de início carrega sua culpa e aceita sua condenação na cadeia. Porém, mais do que pagar pelos seus pecados, ele está em busca de redenção. Erin Green é uma vítima de maus tratos do seu último casamento. Ela volta para sua cidade para se reencontrar, a mesma cidade da qual ela fugiu quando era mais jovem, justamente para buscar o sonho da liberdade. Joe Colley atirou por acidente em uma adolescente, deixando-a paraplégica. Culpado, vive afundado em seu vício, marginalizado por toda a cidade. Lisa, a menina que ficou paraplégica, agora é uma devota da religião e vive os seus dias indo todos os dias para a igreja, a única igreja da cidade. O xerife Hassan aceitou ser a única autoridade daquela cidade após perder a sua esposa para um câncer. Ele fugiu da perseguição e do preconceito que sofria quando trabalhava como policial na cidade grande. E eu posso passar o vídeo todo falando sobre vítimas e culpados que são apresentados ao longo da série. Todos eles estão em busca por redenção. Será que todos encontrarão a sua redenção? Bom, a Netflix lá no gênero da série já nos avisa que é uma série sobre drama, terror, mistério. E ela tem razão. São raros os acertos dos personagens. Todo mundo faz cagada e dá muito ruim para todo mundo. E você deve estar se perguntando, e os vampiros? Fala dos vampiros. Sim, os vampiros são secundários e eu também vou deixar eles no plano secundário. Aliás, não ouvimos a palavra vampiro na série. Ninguém define o termo vampiro, esse ser mítico, que aliás é bem clichê na série, tá? Ele chupa sangue, morre com a luz do sol, etc. Para mim, o mais interessante e inovador foi encaixar as práticas do vampiro na interpretação bíblica, sobre a passagem do sangue de Cristo e etc. Se alguém tem que ganhar um Oscar de interpretação, é a Beata Bev. Ela nos deixa com raiva, nos deixa com medo. Vemos como a sua devoção, conhecimento, egoísmo, fanatismo levou toda uma cidade à beira do precipício. Antes que todos a julguem e a elejam ao posto supremo de vilã da série, o que ela de fato é, todos sem exceção tiveram escolhas, como foi muito bem dito pelo pai do Riley no finalzinho. Apesar de todas as nossas pulsões e desejos que quase nos obrigam a cometer erros, ainda assim temos escolhas. Assim como o velho Joe lutou contra o vício, resistindo à tentação de voltar a beber e querendo mudar, conseguiu o perdão. Por se tratar de uma série de terror, tudo descamba para a maior desgraça possível. Temos um belo diálogo na série, é o meu preferido, entre Erin e Riley, que contam suas versões sobre a morte. Riley, o ateu recém-convertido, dá a sua versão do que acontece no pós-morte, uma versão bem cética e realista e vazia. E Erin ouve e respeita, e também dá sua versão que é antagonista e bastante esperançosa. Ambas as versões são respeitadas. O mesmo não acontece na visão extremista de Bev, que vomita as suas verdades opressoras aos ouvidos de todos. Em Missa da Meia-Noite existe uma questão latente sobre a moralidade. Conseguiríamos agir de maneira correta quando a religião, que deveria ser o exemplo do que é certo, nos influencia a agir de maneira errada? Por outro lado, como são as pessoas que terceirizam as suas capacidades de discernimento? Na história de Moisés, vemos um povo que precisou de 613 leis para viver corretamente como sociedade. Um povo sem lei cederia aos impulsos cruéis e prejudicaria o próximo? Em Crockett, nem todos. Entre eles, nem todos, existe também quem é íntegro.
e reto. Em uma cidade que se isolou, vimos o perigo do fanatismo que justificou atrocidades. Não precisamos de vampiros com dentes pontiagudos, aliás, na série nem vemos os dentes pontiagudos, exceto pelo caramunhão de asa. O fator vampiro é só um adendo para a trama, é subjetivo. O ser humano não precisa virar vampiro para cometer as suas barbárias. No desfecho da série, vemos a conclusão de Erin sobre a morte, um episódio bem perturbador que foi o resultado de um caminhão que foi descendo ao longo de uma ladeira sem freio. Essa série me deixou bem impressionado. Impressionado o suficiente para dizer que foi uma série ótima, incrível, totalmente recomendada. Aliás, eu não sei como essa série não tá no top 10. Se ficou no top 10 foi por muito pouco tempo. Peço perdão por falar de maneira meio vaga, mas eu não quero estragar a sua experiência ao assistir a série. Tenha paciência, pois o ritmo da série é um pouco lento no começo, mas quando engrena vai fazer você maratonar sem dó, vai assistir tudo de uma vez só. Eu já falei demais, já entreguei muito da série, deixo para você deduzir o porquê ela se chama A Missa da Meia-Noite. Se inscreve no canal e ativa as notificações. Se você já é inscrito, deixa o like, isso ajuda demais estes nerds que aqui vos falam. E aí, o que vocês acharam da série? Deixem aí nos comentários. E nos vemos no próximo vídeo, com mais conteúdo nerd, geek e otaku. Porque aqui somos NGO. Valeu, tchau, tchau!